Mostram quando as caixas e potes começaram a voar e o vento quase derruba a barraca. Tudo isso foi flagrado por uma câmera de segurança, no momento exato em que o redemoinho atinge a barraca do vendedor de espetinhos na zona norte da cidade. Testemunhas disseram que o redemoinho durou poucos minutos antes de se dispersar pelo ar. Mesmo que rápido, um carro foi atingido por pedaços da churrasqueira que chegou a pegar fogo. As chamas foram contidas rapidamente e ninguém se feriu. Segundo o Instituto de Pesquisas Meteorológicas da Unesp, um fenômeno como esse acontece quando há uma diferença na temperatura do ar, principalmente em dias quentes e